Feijão. Pitibicha. Sargento Costa. E ali, Bigolino. Valeu! Atira, negão, pra cobrir o outro. Bom! Vai, vai conseguir, guerreiro. Vai, guerreiro. Mete bala e pega essa porra desse tijolo. Vai, Luca. Pega o tijolo, Luca. Vai, negão. Vai, negão, pega o tijolo, Luca. Eita, caminho na cabeça. Homem ferido! Vai, Luca! Vai, Coxa! Continua, Coxa! Vai! Na cabeça, no cocão! Parada para reabastecer. Daqui a pouco começa a outra partida.